pequenas. Llorou não. Llorou na cena não tá bem. Vamos ver o que está bem pior. Vamos caminhar para onde não. Agora se ele ainda perde a se, o dar mal para mim aí, um ele tudo de um turista ali. Um ele da, é calouca o tanto turista aí. Ah vai, tá dele. Está bem com. तो बहुत बड़े रखते डा ना तो खा भी तो पहले खलौना ही कोई ऐसे